Bom dia, pessoal. Estamos aqui nessa delicatessen aqui. Ó. Rapaz, é o seguinte. Nós trabalhamos na coleta de lixo em Salvador, no bairro de Águas Claras. Olha só o que esse proprietário da delicatessen preparou para nós esta manhã. Olha só para isso, ó. Rapaz, isso aqui, meu amigo, não tem dinheiro no mundo que pague a consideração desse homem aí que vocês estão vendo. Não tem dinheiro no mundo que pague o tratamento dele. O tratamento dele para conosco aqui, nós que trabalhamos na coleta, né? Na coleta urbana aqui de Águas Claras. Rapaz, é algo mesmo impressionante. Olha aí. E eu sou o motorista que vos fala. Muito sério isso aqui. Muito sério. Rapaz, olha o que esse homem preparou. É verdadeiramente um banquete. Olha pra isso. Olha. Eu vou começar, viu, gente? Olha aí. Minhas crianças, pode se servir. Senta aí, por favor. E o senhor vai sentar com a gente, não vai? Olha aí. Olha aí. Nós só temos a agradecer, primeiramente a Deus e depois a esse homem que tem um grande carinho, uma grande consideração e um grande respeito pelo nosso trabalho. Uma grande consideração por cada um de nós. Valeu? Um bom dia a todos.